hoje aqui e dizer que esse espetáculo só foi possível graças à Lei de Incentivo à Cultura e todas as empresas que são comprometidas com a cultura do nosso país. A Bradesco Seguros que nos apresenta, a Cultus que nos patrocina e a todos os nossos apoiadores, o nosso muito obrigada.